Esse conjunto antecipado do Halloween muito legal que vocês podem estar fazendo na sessão, como vocês viram no clipe. Então, para a gente poder estar montando esse conjunto na sessão, primeiro vocês vão estar registrando como chefe, para a gente poder estar pegando aquele foninho também, esse Freddy Krueger bem legal, para vocês poder estar passando o dia do Halloween. Então, vocês colocam por esse conjunto aqui de chefe. Aí vocês agora, para conseguir esse fone, apenas vamos fazer o seguinte: Start GT Online, jogar serviços, criado pela Rockstar. Vamos estar vindo em missões, um serviço titânico. Vocês vai estar confirmando para estar jogando sozinho. E aqui dentro do serviço, a pena vai estar jogando umas duas granadas aqui fora. E depois vamos estar correndo dentro da loja. Caso não funcionar numa sessão, vocês mudam de sessão. Então corre aqui para dentro da loja, puxa o celular e sai do serviço. E assim que vocês nascer aqui, tudo muito rápido, vocês têm que estar correndo na loja para a gente pegar a seta do galpão. E assim que vocês ser expulso, podemos considerar que essa roupa já é nossa. Então, para isso, então o que vamos estar buscando é a Jean vermelha manchada número 36. Vocês vai deixar. Na sequência, em sapato arena de guerra, vocês deixa o número 37 LED preto e vermelho. Vamos estar vindo também aonde fica esses tipos de camisas de trabalho, deixando a número 33 xadrez largo solta vermelha. Para combinar com a textura da roupa que estamos montando do Fred. E agora vocês vai estar vindo em arcade a vídeo Gedon, para os maninhos que tem essa blusa desbloqueada, vai ficar muito legal também. Vocês agora vai estar vindo nesses estilos aqui também, aonde fica esses tipos de chapéu porc pie, o número 4, o porc pie mode bordo, vamos comprar. Uma vez que vocês comprar, agora vocês também vai estar vindo aonde fica essas opções de luva e vamos estar buscando pela blindada vermelha cinza número 5. Comprou por ela, vamos estar salvando o conjunto. E agora daqui vamos estar indo diretamente para a loja de máscara para me mostrar a máscara que vamos estar comprando. Então vocês vêm cá aonde fica esses monstros. Eu vou estar escolhendo entre uma dessas daqui, a qual vai combinar mais com a textura do conjunto. Eu acredito que é a número 62. Essa do Fred, muito legal também. Então vocês compram por ela, vem até o telescópio, vai estar correndo na frente do telescópio. Travou desse jeito, é porque funcionou. A pena vai estar vindo aqui em traje, vai estar clicando em cima do primeiro para estar bugando essa máscara. Eu espero que vocês tenham gostado desse modelo antecipado para vocês, com essa textura de blusa que eu achei que combinou muito com essa calça. Para essa máscara do Freddy Krueger, para manter a cor também, apesar de estar faltando algumas blusas no jogo, que seria muito bom se a Rockstar colocasse aqueles tipo listrada, que seria muito bom para as combinações de roupas assim. Os maninhos que tiver suíte logo, vocês podem finalizar também nessa roupa se quiser jogar um merch. Eu joguei depois com a transferência. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Manenoki, fica na paz todos e até meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!